Senhoras e senhores, boa tarde. Dou por aberta a solenidade para homenagear ao excelentíssimo senhor deputado estadual Paulo César de Melo Sá, com a entrega do conjunto de medalhas do Mérito Pedro Ernesto, de acordo com a resolução da mesa diretora 7.489 de 2010, de autoria do excelentíssimo senhor vereador João Ricardo, doutor João Ricardo, e aprovado por unanimidade em sessão plenária nessa Casa de Leis. Solicito ao cerimonial da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, que conduz a mesa de honra, as autoridades que irão constituí-la. Excelentíssimo senhor secretário de Estado da Casa Civil, Arthur Vieira Bastos, representando o excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral. Excelentíssimo senhor Coronel PM Aristeu Leonardo Tavares, representando o excelentíssimo senhor Comandante-Geral da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Mário Sérgio Duarte. Excelentíssimo senhor deputado estadual Luiz Paulo Correia da Rocha. Excelentíssima senhora prefeita do município de Saquarema, Franciane Gago Mota, esposa do nosso homenageado. Ilustríssimo senhor vice-presidente do Sindicato da Indústria da Construção Civil, Sinduscom, Carlos Alberto Brise Delevide. E o nosso homenageado, excelentíssimo senhor deputado estadual Paulo César Melo de Sá. Convido a banda de música do 12º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, sob a regência do maestro subtenente PM Paulo Masson, para executar o hino nacional. Thank you.
Recebemos mensagens de congratulações que serão publicadas no Diário da Câmara Municipal, bem como a relação dos presentes a esta solenidade. Mensagem do senhor vereador Jorge Braz, PTdoB, do senhor vereador Bencardino, senhora vereadora Vera Lins, do senhor vereador Elton Babu, da senhora vereadora Lilian Sá, do senhor vereador Alfredo Cerquis, do senhor secretário, deputado federal Alexandre Cardoso, do senhor vereador Roberto Monteiro, do senhor vereador Raimon, do senhor vereador Marcelo Piuí, do senhor Wilson Rodrigues Risoli, secretário de Estado de Educação, do senhor vereador Fausto Alves, do senhor vereador Dr. Gilberto, da senhora vereadora Espásia Camargo, do senhor vereador Estepane Cercian, do senhor vereador S. Ferraz, do senhor vereador professor Washington. Desde os tempos, a Câmara Municipal do Rio de Janeiro tem o saudável costume de prestar as homenagens a todos aqueles que, nas mais diversas atividades humanas, tenham prestado relevantes serviços à sua cidade, seu estado e seu país. Assim foi, assim é e assim será enquanto existir entre nós traços de civilização, atos e condutas que merecem ser consignados nos anais do Parlamento Municipal como exemplo edificante a ser seguido pelas gerações futuras. Homenagear Paulo César de Melo Sá, nascido em Saquarema, é prestar referência a um dos mais dignos parlamentares do Estado do Rio de Janeiro, cuja conduta é presa do conhecimento de todos nós. Reconhecido como um dos mais combativos defensores dos direitos humanos, da criança e da juventude no Brasil, Paulo Melo, como conhecido, foi durante seu primeiro mandato presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito contra a Prostituição Infantil e o Extermínio de Menores, ocasião em que contou com a colaboração do inesquecível Tim Lopes, que o inspirou na criação do Disque Criança, serviço instituído na Alerge, para receber denúncias sobre atos de violência praticados contra criança e adolescente. Voz permanente contra a violência e impunidade. Paulo Melo denunciou a máfia do Detran, prendeu fiscais da Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro e da Secretaria de Fazenda do Estado, fatos esses amplamente divulgados pela imprensa. Paulo Melo também teve participação fundamental na elucidação das chacinas da Candelária, de vigário-geral, e pessoalmente na do lixão de Duque de Caxias, protegendo a única testemunha e permitindo, assim, a condenação de todos os criminosos envolvidos naquele vergonhoso episódio que ceifou a vida de 6 adolescentes. Respeitado em todo o Brasil e no exterior, sempre consultado por diversas entidades internacionais de defesa da criança, recebeu convite de governos e organizações não governamentais. Na França, foi recebido pessoalmente por Danielle Mitterrand na Fundação Fraternité, Liberté, Égalité. Foi o primeiro parlamentar brasileiro a usar a Tribuna dos Direitos Humanos na Câmara dos Comuns, a convite do governo britânico. Proferiu palestras na Universidade Oxford, Inglaterra. Na Itália, foi recebido por um conselho de ministros
esteve na aldeia SOS, na Áustria, e discursou no Parlamento de Viena. Na Grécia, além de várias palestras, falou no campus avançado da Universidade de Sorbonne, esteve na Universidade Livre de Berlim, nos Estados Unidos, manteve encontros com grupos de direitos humanos. Paulo Melo presidiu também a CPI que investigou a corrupção na Secretaria Estadual de Fazenda, batizada como CPI do Propinoduto. A comissão colaborou para a prisão de funcionários públicos envolvidos na remessa ilegal de aproximadamente 33 milhões de dólares para a Suíça, assim como a anulação do cancelamento de multas a empresas, possibilitando ao Estado do Rio de Janeiro a recuperação de mais de 500 milhões de reais. Eleito para o quinto mandato como líder do governo, Paulo Melo obteve 109.407 votos em quase todos os municípios do Estado do Rio de Janeiro. Foi o quarto parlamentar mais votado nas eleições de 2006. Presidente da Comissão de Constituição e Justiça, pela terceira vez, Paulo Melo integra ainda 19 comissões permanentes. E foi o relator, no início deste mandato, da CPI da arrecadação, que apurou as perdas na arrecadação tributária, principalmente do ICMS e da dívida ativa, além de relatar a CPI da Varig. Mais uma vez, como porta-voz do governo na Assembleia Legislativa, Paulo Melo participou ativamente como articulador das mensagens do Executivo, como é que concedeu o aumento aos servidores públicos da educação, saúde e da segurança pública, categorias que não recebiam aumentos há mais de 11 anos. Por tudo isso, a Câmara Municipal do Rio de Janeiro tem orgulho de fazer-lhe a outorga do conjunto de medalha Pedro Ernesto. Pedro Ernesto, deputado Paulo Melo, foi o primeiro prefeito eleito pelo voto popular na cidade do Rio de Janeiro. Médico, respeitado e querido pela população. Defensor intransigente das classes mais sofridas e esquecidas por parte do Estado. Nunca, em sua trajetória, negou apoio àqueles que lhe procuravam e pediam. Pedro Ernesto foi o precursor das políticas públicas na área de educação e na área de saúde, que serviu de escola a inúmeras outras entidades federativas. Pedro Ernesto, durante um período, por suas convicções ideológicas, por seu compromisso com o povo, terminou, e seu compromisso com os ideais democráticos, terminou recluso nos porões da ditadura militar. Libertado, foi recepcionado pelo povo da cidade do Rio de Janeiro, conduzido em seus ombros pelas ruas dessa cidade, no exemplo de que os compromissos prioritários do homem público é para com a população que ele representa. E esse exemplo, Vossa Excelência tem dado no exercício do seu mandato. Seus compromissos para com o povo do Estado do Rio de Janeiro têm sido rigorosamente resgatados um a um, que o faz e o fez merecedor de reeleições com votações cada vez maiores, numa demonstração de que Vossa Excelência honra seus compromissos e há de representar cada vez melhor o povo da cidade e do Estado do Rio de Janeiro, dando-lhes a voz que tanto necessitam, a combatividade que tanto clamam, na certeza de que os ideais democráticos hão de encontrar permanentemente, Vossa Excelência, um intransigente defensor para o bem da democracia e para a saudável prosperidade do povo que Vossa Excelência representa. Fiz questão de presidir esta sessão, embora o regimento da Câmara Municipal do Rio de Janeiro determine que, em solenidades como essa, a
preferência seja dada ao autor do requerimento. No caso, nosso doutor João Ricardo, que, em feliz momento, teve a lembrança de prestar este reconhecimento público à Vossa Excelência. E, em respeito ao regimento desta Casa, passo, nesse instante, a presidência dos trabalhos ao nobre vereador doutor João Ricardo, que é autor dessa proposta. Com licença. Gostaria de registrar a presença aqui do meu amigo, deputado André Lazzaroni. Parabéns pela sua vitória. Deputado André Lazzaroni é mais que um aliado político, é um amigo, uma pessoa que frequenta a minha casa, uma pessoa que divide comigo ideias em comum. O senhor gostaria de nos dar a honra de fazer uso da palavra, usar a tribuna, deputado? Muito obrigado. Agora. Boa tarde a todos os nossos companheiros do plenário. Agradecer ao presidente dessa sessão, vereador João Ricardo, que, como bem disse, é um amigo, uma pessoa muito cara para nós. Agradecer as palavras do nosso presidente dessa casa, vereador Jorge Felipe, a quem eu estendo esse agradecimento a toda a mesa. É uma justa homenagem que Vossa Excelência presta, como bem disse o vereador Jorge Felipe, a um homem público, a uma pessoa que tem exata noção da responsabilidade que ele carrega, faz jus ao mandato que tem, aos vários mandatos que teve. Deputado Paulo Melo tem se mostrado, ao longo desses dois mandatos que exerço na Assembleia Legislativa, uma pessoa combativa, uma pessoa presente, uma pessoa que tem no sangue a vontade de trabalhar, a vontade de melhorar, a vontade de demonstrar para a população fluminense a importância do parlamento, e fez com que o nosso parlamento, junto com o atual governador Sérgio Cabral e o atual presidente da Assembleia Legislativa, Jorge Pisciani, a importância e o crescimento do parlamento fluminense. Eu queria, João Ricardo, trazer aqui hoje, a essa plateia nobre que nós temos aqui nesse plenário, essa homenagem, ela é extensiva, ao meu ver, ao meu sentir, a todo o parlamento fluminense. Porque se nós temos um deputado que encarna realmente o espírito público, esse deputado é o deputado Paulo Melo. Eu queria agradecer a essa oportunidade de falar aqui, nessa casa legislativa das mais importantes do nosso país e, sem dúvida nenhuma, homenageando hoje aqui um parlamentar aguerrido, que uma história de vida nobre, uma história de vida que tem que ser contada, equiparável aos grandes homens públicos desse país, que é o deputado Paulo Melo. Eu sempre digo isso a ele. Uma pessoa que foi privada muitas vezes em sua vida, né, do lado material, e que conseguiu vencer na vida, passou fome, conseguiu demonstrar para as pessoas que podemos crescer através do nosso próprio trabalho. E eu, sem dúvida nenhuma, tenho Paulo Melo como um espelho de vida e espelho de parlamentar nas minhas funções de parlamentar. No mais, é agradecer ao povo fluminense e carioca pelos 50 mil votos recebidos na urna e, sem dúvida nenhuma, ao lado do nosso futuro presidente Paulo Melo, estaremos lá para honrar esses votos que recebemos
nas últimas eleições. Muito obrigado a todos. Parabéns, vereador João Ricardo. Parabéns à Câmara. Parabéns, meu amigo e colega Paulo Melo. Deputado André Lazzaroni sempre nos brinda aqui com a sua presença. Fico muito honrado. Muito obrigado. Gostaria de consignar a presença do excelentíssimo senhor prefeito Oscar Magalhães, prefeito do município de Iguaba Grande. Muito obrigado pela presença. Senhor secretário municipal de São João da Barra, Antônio Neves, representando a excelentíssima senhora prefeita, senhora Carla Machado. Muito obrigado pela sua presença. Senhor Jocelino Alves Cabral, assessor-chefe da assessoria de informática da Câmara Municipal. Muito obrigado. Senhor Natalino Gomes de Souza, representando o prefeito de Araruama, André Mônica. Muito obrigado ao doutor Sérgio Simões, delegado da Polícia Civil, por estar aqui. Muito agradecido. Gostaria de chamar os oradores da tribuna, os oradores da mesa, para fazer a saudação. Excelentíssima senhora prefeita do município de Saquarema, senhora Franciane Gago Mota, a esposa do nosso querido homenageado. Muito obrigado. Boa tarde, presidente, o vereador Jorge Felipe e o vereador João Ricardo. Obrigada pela homenagem ao deputado Paulo Melo, meu marido. Em Saquarema, eu costumo falar que ele é o primeiro damo, e é um primeiro damo com respeito. Aqui, representando o coronel da Polícia Militar, o senhor Aristeu Leonardo, Brise, nosso amigo, consultor. Olha, gente, eu não sou muito acostumada com formalidade, não. Eu costumo falar sempre que o meu plenário são os meus amigos de Saquarema, mas aqui também está à vontade, que são grandes amigos. E eu, sinceramente, sou suspeita de falar, mas com certeza essa homenagem é muito merecida. Deputado Paulo Melo, como o vereador Jorge Felipe aqui falou, muito fez pelo engrandecimento da categoria política. Nós que somos sempre vítimas, tudo que acontece de errado são os políticos, e a gente tem mostrado no nosso dia a dia, com o nosso trabalho, que a política é boa e precisa de homens e mulheres também competentes e que têm esse dever de moralizar e de melhorar a vida de quem mais precisa. Então, parabéns, deputado Paulo Melo, você merece. E obrigada ao vereador João Ricardo pela essa homenagem. Muito obrigada a todos. Gostaria de ouvir o excelentíssimo senhor deputado estadual Luiz Paulo Correia da Rocha fazer uso da palavra. Muito obrigado, deputado. Boa tarde a todos. Primeiro, cumprimentar o presidente da nossa casa, porque eu também considero a minha, nosso vereador Jorge Felipe, cumprimentar o vereador João Ricardo, que em feliz hora presta essa justa homenagem ao deputado Paulo Melo, concedendo a ele a medalha Pedro Ernesto, como bem disse o Jorge Felipe, o primeiro prefeito eleito da nossa atual municipalidade. Cumprimentar o Arthur Bastos, secretário-chefe da Casa Civil em exercício, representando aqui o governador do Estado, Sérgio Cabral. Cumprimentar o coronel PM Aristeu Leonardo Tavares, representando o comandante-geral da Polícia Militar, Mário Sérgio Duarte. Cumprimentar a Franciane, esposa do deputado Paulo Melo e hoje prefeita de Saquarema. Cumprimentar o Brise, vice-presidente do Sinduscom, e, em especial, o nosso homenageado. Eu
trocava aqui uma palavra com o doutor Arthur Bastos, deputado Paulo Melo, dizendo que essa é uma atribuição difícil para mim. Porque, se eu falar muito, como deputado de oposição que sou, Vossa Excelência vai considerar que eu vou votar no senhor. Se eu for lacônico, Vossa Excelência pode considerar que eu estou aqui em dúvida sobre o voto. Então, tentarei ser preciso no tempo que me concedeu o vereador João Ricardo. O deputado Paulo Melo, eu não o conheço há muitos anos. Eu o conheci, seguramente, nos idos de 1994, quando ele foi candidato a deputado estadual e eu fui candidato a vice-governador na chapa do então governador Marcelo Alencar. E eu sempre digo que um parlamentar precisa ter segurança e disputar os pleitos que ele acha que tem chance de vencer, e precisa ter estrela. E o Paulo Melo, pelo menos desde 94, demonstra ter as duas aptidões: ousadia para entrar nas disputas e estrela para sair vencedor. Porque em 94 foi uma eleição atípica. As eleições proporcionais foram anuladas por fraude, principalmente lá na nossa Zona Oeste, né? Jorge Felipe é de lembrar, e teve uma segunda eleição. Na primeira eleição, salvo o erro de memória, o deputado Paulo Melo foi o sexto suplente. E a eleição foi anulada. Ele trabalhou mais ainda e aí se tornou o primeiro suplente. E ele era do PSDB, nós ganhamos as eleições, o secretário foi guindado, um deputado foi guindado a secretário, e ele se tornou deputado, mas com o primeiro suplente. Mas depois, para encurtar a história, a segunda eleição foi anulada e passou a valer a primeira, e ele voltou a ser sexto suplente. Mas isso aconteceu justo no momento que já estava no terceiro ano do mandato, e o PSDB elegeu 5 prefeitos, e ele voltou novamente a ser o primeiro suplente. Isso representa, nessa história, que ele exercitou, deputado André Lazzaroni, o mandato integralmente, os 4 anos. E, nesse momento, já no terceiro ano do mandato, ele foi líder do governo. Então, os senhores vejam, e as senhoras, como a estrela brilhou na vida parlamentar do deputado Paulo Melo. E eu tive a oportunidade, de 95 a 98, eu sendo do governo e ele sendo parlamentar, de trabalhar muito próximo dele. E, finalmente, em 2003, também me elegi deputado, e por 8 anos, que vai se completar em 1º de fevereiro do ano que vem, eu trabalho junto com o Paulo Melo. Tive o prazer de 4 anos trabalharmos juntos, eu sendo governo, ele líder do governo. Uma experiência muito rica, porque ele sempre foi um deputado que lutou muito para aprovar as mensagens do governo, mesmo aquelas que eram objeto, à época, de grandes polêmicas dentro da nossa sociedade, sob o ponto de vista de se trabalhar o tamanho do Estado justo. E, nesses últimos 8 anos, tenho trabalhado com o deputado Paulo Melo, eu, como um deputado de oposição, e ele com um deputado de governo. Deputado Paulo Melo tem
muitas e muitas características positivas. Uma já realçou tanto o vereador Jorge Felipe quanto o deputado André Lazzaroni, é a capacidade de trabalho. O Paulo chega cedo, não tem hora para sair e trabalha todos os dias do ano. Quer dizer, ele labuta positivamente a favor do parlamento e da sociedade fluminense. Durante esses 8 anos, eu sempre costumo dizer, se não fosse o Paulo Melo, líder dos governos que eu fiz e faço oposição, seguramente ele e mais 2 ou 3, nós teríamos tomado o poder na Assembleia Legislativa. Mas ele não o permite com muito poucas ajudas, essa é a verdade. Então, a primeira característica do Paulo Melo é a capacidade de trabalho. Tem muitos deputados que trabalham muito na Assembleia, mas nenhum, seguramente, trabalha mais que o deputado Paulo Melo. Pode trabalhar em igualdade de capacidade. Segunda qualidade importante do Paulo Melo é a inteligência. Inteligência é um dom divino. Todos nós temos capacidade de aprender qualquer coisa na vida, mas com mais ou menos dificuldade. O Paulo Melo, pela sua inteligência, tem uma capacidade de aprender muito rápido. E não é à toa, não é à toa, sem ser ele um jurisconsulto, é o presidente da Comissão de Constituição e Justiça, pelo menos desde que eu estou na Assembleia, 8 anos. Possivelmente abrirá mão no futuro dessa posição. Mas não é fácil presidir a Comissão de Constituição e Justiça, porque não é só o opinamento e o debate sobre a constitucionalidade de projetos de lei ou do Executivo, ou do Judiciário, ou do próprio Legislativo. Quando não havia Conselho de Ética na Assembleia Legislativa, cabia à Comissão de Constituição e Justiça ser a comissão processante. E o Paulo Melo se ouve sempre muito bem presidindo a CCJ também nessa questão específica das cassações. E outra característica também é que muitas polêmicas que as CPIs produzem vai desaguar também na Comissão de Constituição e Justiça o desempate das posições. E volto a dizer, para presidir 8 anos a CCJ, além da capacidade técnica, da inteligência, tem que ter capacidade política. Então, essa é a segunda grande característica do Paulo Melo. A terceira é da fidelidade, porque sempre é fiel aos seus princípios e fiel também aos seus amigos. Porque podemos ter posições políticas diferenciadas, mas podemos sempre nos respeitar como pessoas civilizadas e manter altiva as nossas relações de amizade. O Paulo Melo tem uma folha de serviço prestada ao Estado e, por conseguinte, à cidade do Rio de Janeiro, das mais relevantes, pelas centenas de projetos de leis que ele já apreciou, que ele votou e que ajudou a aprovar. Porque, entre as diversas funções do legislador, está também em produzir leis e apreciar leis do Executivo e do Judiciário que sejam importantes em termos de políticas públicas
para a sociedade fluminense, no qual a cidade do Rio de Janeiro se inclui. E, apesar de cidadão saquaremense, defensor fortíssimo daquela localidade, Paulo Melo é um deputado estadual, luta pelos direitos dos 91 municípios que, com Saquarema, completam o nosso estado. E não é à toa que hoje ele também está sendo cogitado para a luta no Poder Legislativo para assumir a presidência da Assembleia, exatamente por essas qualificações que eu aqui citei. Afinal, o partido a que ele pertence, o PMDB, é o partido de maior na bancada na Assembleia Legislativa, tendo eleito 12 parlamentares. Por isso, fiz questão de vir aqui no dia de hoje, representando o Parlamento Fluminense, representando a mim mesmo, para dizer ao Paulo Melo que essa homenagem é justa, não somente porque lhe considero meu amigo, porque, às vezes, tem muitos amigos que não têm méritos para receber essa homenagem, mas pela tua história em relação, no Parlamento Fluminense, é uma justa e merecida homenagem. Verifico, deputado Paulo Melo, que muitas vezes a cidade do Rio de Janeiro ela não percebe que muitas legislações que o Estado produz pode vir beneficiar diretamente a cidade, principalmente quando estamos legislando sobre ICMS, que, por via de consequência, é uma das três maiores fontes de arrecadação, junto com o ISS e o IPTU, da cidade do Rio de Janeiro. E Vossa Excelência não é só membro da Comissão de Constituição e Justiça. Disse bem o vereador Jorge Felipe que Vossa Excelência ainda faz parte de outras 19 comissões. Mas, dentre elas, eu destacaria de orçamento e de fiscalização tributária, que agem diretamente sobre o processo de arrecadação do Estado. E sempre que a arrecadação do Estado sobe, evidentemente também sobe a arrecadação do município. E, para finalizar, eu diria que eu também participei, junto com o deputado Paulo Melo, em duas CPIs que marcaram também história dentro da Assembleia. A CPI do propinoduto, que botou na cadeia alguns fiscais corruptos e, até hoje, busca devolver para os cofres do Estado algo em torno de 30 milhões de dólares. O Zé Carlos, que está aqui sentado, nessa época, era assessor do deputado Paulo Melo, e há de lembrar, um dos grandes escândalos que teve na área da arrecadação. E agora mesmo, alguns poucos anos atrás, também trabalhei com ele na CPI da arrecadação, que tem dado grandes desdobramentos no episódio da refinaria de Manguinhos, que era outra lavanderia pública dos recursos do ICM do Estado que eram sonegados e, por via de consequência, do próprio município do Rio de Janeiro. Por isso, deputado Paulo Melo, fico feliz de Vossa Excelência receber essa homenagem do vereador João Ricardo. Dizia, quando cheguei aqui, que não conhecia o vereador João Ricardo, mas verifico que Vossa Excelência tem muita perspicácia política de escolher esse parlamentar a dedo, entre outros 69 que a casa tem, o que mostra que
o deputado André Lazzaroni lhe anda assessorando bem, porque posso até imaginar que aí tem o dedo do seu assessor parlamentar. Mas queria, deputado Paulo Melo, só para finalizar, dizer que a homenagem de receber a medalha Pedro Ernesto é uma homenagem relevante da Câmara Municipal de Vereadores. Tive oportunidade de estar aqui, seguramente há muitos anos atrás, recebendo do vereador Ivanir de Mello, em 1989, essa homenagem. E foi um título que muito me honrou e gratificou. E Vossa Excelência, agora, que seguramente tem títulos dos outros 91 municípios do nosso Estado, vai se orgulhar de ostentar a medalha Pedro Ernesto. Parabéns. Agradeço as palavras do nobre deputado Luiz Paulo da Rocha. Gostaria de chamar o excelentíssimo senhor coronel PM Aristeu Leonardo Tavares, representando o excelentíssimo comandante-geral da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Mário Sérgio Duarte. Por favor, comandante. Boa tarde, senhoras e senhores, e em especial ao excelentíssimo senhor vereador João Ricardo, vereador Jorge Felipe, a nossa prefeita de Saquarema, Franciane, ao excelentíssimo senhor deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha, ao nosso subsecretário da Casa Civil, doutor Arthur Bastos, ao vice-presidente do Sindicato da Indústria da Construção Civil, senhor Bruzi, e ao nosso homenageado deputado Paulo Melo. Saudando, eu cumprimento a todos os presentes, membros dos poderes legislativo, executivo, companheiros da Polícia Militar, da Polícia Civil e de outros segmentos da nossa sociedade fluminense e, em especial, da sociedade carioca. Como assessor parlamentar, deputado, do Comando-Geral da Corporação, depois de mais de 28 anos de serviço em várias unidades da Polícia Militar e acompanhando, no primeiro momento, repito, como integrante da parte operacional da corporação, como assessor de imprensa, mesmo de longe eu pude acompanhar o seu trabalho, como muito bem relataram os excelentíssimos senhores deputados Luiz Paulo Corrêa da Rocha e André. E agora, como assessor parlamentar desde o mês de abril, função essa importante, criada pelo nosso comandante-geral, coronel Mário Sérgio, com uma visão muito moderna, criou um órgão para interagir com as casas legislativas, seja do âmbito dos municípios, seja do âmbito estadual, a nossa Assembleia Legislativa, bem como com o Congresso Nacional. Casas essas que sempre apresentam propostas de lei e propostas de emenda constitucional que, com certeza, irão mexer e trazer algumas consequências positivas e ou negativas para as instituições policiais militares no Brasil, em especial a Polícia Militar do Rio de Janeiro, que é a corporação policial mais antiga do Brasil e, portanto, é sempre uma referência. E nesta atividade que eu desempenho agora, representando o nosso comandante no Conselho Nacional dos Comandantes Gerais, deputado, eu posso sempre e com muita alegria ouvir dos demais comandantes gerais o respeito que a Polícia Militar do Rio de Janeiro, materializado agora nesse trabalho árduo no entorno das favelas do Alemão e da Vila Cruzeiro, comunidades que até então eram subjugadas pelo tráfico de drogas,
e com a parceria desenvolvida pelo do governo do Estado com o governo federal, mas com a base sólida da Polícia Militar, por conta do seu conhecimento do terreno e da sua coragem, essas forças, então, conseguiram livrar, repito, do jugo do tráfico de drogas e da tirania aquela população que gira em torno de mais de 100 mil habitantes, com todos os seus bairros que gravitam no entorno dessas comunidades. E, como alguém agora que frequenta com muita presença a Assembleia Legislativa, eu sou testemunha de tudo que foi falado aqui, efetivamente, do trabalho árduo que o deputado Paulo Melo desempenha, propondo leis, defendendo os seus ideais, e, como sempre, e nas vezes que eu encontro, ele sempre estende e abre a porta do seu gabinete para que eu esteja lá, para que eu possa estar interagindo não só com ele, mas com os deputados também do PMDB e dos demais partidos. Então, era esse o meu testemunho, senhor presidente, que eu gostaria de materializar, parabenizá-lo pela iniciativa de trazer mais um carioca conquistado a partir desse momento, e eu, como carioca da Gema, nascido no estado da Guanabara, estado que durou somente 15 anos, né, de 1960 a 1975, que já recebi também esta comenda, bem como a comenda mais importante da Assembleia Legislativa, que é a medalha Tiradentes, patrono das Polícias Militares do Brasil. Parabenizo a sua iniciativa, o reconhecimento do trabalho, e parabenizo, deputado, o seu trabalho, que com certeza está sendo agora chancelado com oferecimento incontestável desta comenda. Parabéns ao senhor, à sua esposa, a todos os seus familiares presentes e amigos, desejando e aproveitando, em nome da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, já que nós estamos no final do ano, desejar um próspero Natal, um Natal de paz, com muita tranquilidade, e que a tomada do Morro do Alemão e da Vila Cruzeiro possam ser efetivamente um marco na melhoria da segurança pública e na sensação de segurança de todos nós, cariocas e fluminenses, e que nós tenhamos realmente um ano de 2011 com muito mais paz e tranquilidade que vemos em 2010. É o que eu desejo a todos os senhores, em especial o senhor sendo homenageado. Parabéns e boa tarde a todos. Muito obrigado ao coronel Aristeu. Queria transmitir os meus aplausos ao comandante Mário Sérgio por essa brilhante atuação que todos nós, cariocas, reconhecemos. Muito obrigado pela sua presença aqui. Gostaria de chamar, por favor, o excelentíssimo senhor secretário de Estado da Casa Civil, Arthur Vieira Bastos, que representa o nosso querido governador Sérgio Cabral Filho. Muito obrigado. Boa noite. Queria cumprimentar o presidente vereador Jorge Felipe, vereador João Ricardo, cumprimentar o deputado estadual Luiz Paulo Corrêa da Rocha, a nossa querida amiga prefeita de Saquarema, Franciane, o coronel PM Aristeu Leonardo Tavares, que representa meu amigo coronel Mário Sérgio, comandante-geral, o vice-presidente do Sindicato da Indústria de Construção Civil, Sinduscom, Carlos Alberto Brise, a nossa homenageada e a todos vocês e grandes amigos que vejo também participando dessa homenagem. Queria enaltecer essa iniciativa de vocês de homenagear o Paulo Melo, porque não precisamos dizer do reconhecimento que todos nós temos do trabalho dele. E se hoje estou aqui, Paulo Melo, você me fez uma pegadinha, porque representar o governador do Estado é, como diz o Pezão, é substituir o substituível. E eu aqui estou em condição de substituto de dois insubstituíveis, não só o governador, como o senador Regis Fischner, a quem eu falei hoje de manhã, e lhe mandou um abraço também. Mas é, Paulo, que outro dia o governador bem falou de você, que
Se muitos ou todos nós aqui já passamos na vida por dificuldades, você, como poucos, as superou de uma forma brilhante, quer dizer, passou por momentos em que toda a sua dedicação, seu trabalho, sua perseverança sempre falaram mais alto e foi conquistando espaço. Entrou para a vida pública e se tornou esse brilhante deputado que não tem como se deixar de reconhecer o quanto você trabalha, o quanto você luta para a melhoria das condições da população desse Estado. E dizer, Paulo, que eu estou aqui hoje na condição de amigo, que é assim que me sinto, porque você, ao longo da nossa convivência, sempre soube cativar e fazer com que as pessoas que estejam no seu entorno, junto a você, tivessem um imenso carinho e apreço pelo seu caráter, pela forma com que você está junto e, enfim, te dar um abraço do fundo do coração e do meu orgulho de participar desse momento junto com vocês. Muito obrigado, secretário. Quero consignar a presença do senhor Walter Marcelino, meu amigo, vice-presidente do Conselho Comunitário de Segurança do Grande Meia. Obrigado por ter vindo, Marcelino. Vamos tirar aquele cesto lá, tá bom? Eu queria dizer que, na realidade, eu estou muito honrado de ter sido agraciado com a oportunidade de homenageá-lo. Nosso presidente, que teve uma participação importante na concessão dessa medalha, nosso presidente Jorge Felipe, é um irmão mais velho que nós temos aqui, uma pessoa que nos orienta, e eu, na última quinta-feira, nós tivemos uma grande vitória na Câmara Municipal, terminamos um projeto que estava tramitando, engavetado, e vinha e desvinha, e nós conseguimos, com um esforço muito grande, aprová-lo. Eu tive vontade, presidente, de usar a tribuna naquele momento, mas o vereador Eliomar Coelho pegou o microfone e o senhor sabe bem que ele não solta. E aí acabou que todos estávamos cansados e eu fui embora. Mas eu queria de público deixar aqui consignado que toda essa produtividade que nós tivemos esse ano aqui é pela sua liderança, pela sua capacidade de agregar, é pela sua capacidade de trazer as pessoas e mostrar o caminho. O senhor sabe que o senhor nunca nos diz o que fazer, o senhor nos dá o caminho, as opções, e o senhor nos explica o custo de cada caminho. E tudo que está acontecendo na casa, na realidade, tem a sua assinatura, tem a sua cara. E nós devemos muito isso à Vossa Excelência, porque estamos realmente sendo reconhecidos na sociedade como pessoas que têm produzido. E eu quero deixar claro aqui que eu reconheço a maneira como o senhor conduz a casa democraticamente com essa produção toda. Eu quero agradecer à mesa, temos aqui um peso enorme dentro dessa mesa, e eu me pergunto como é que pôde isso, como pôde acontecer, deputado? Como pôde o senhor, com esse trabalho todo, com essa ficha maravilhosa, que eu não vou repetir, eu até tenho aqui o meu release, mas o presidente, de uma maneira bem didática, conseguiu nos dar rapidamente quem é esse homem que hoje nós agraciamos com a medalha Pedro Ernesto, e isso veio cair logo no meu colo. Um neófito, uma pessoa que lhe admira de tantos anos, uma pessoa que lê jornal, uma pessoa que sempre foi apaixonado pela política, mesmo enquanto médico, mesmo enquanto cirurgião, sempre o que eu quis fazer na realidade não foi fazer uma vasectomia, mas sim conseguir uma política pública de acesso ao planejamento familiar. Eu nunca achei que o bom mesmo era operar uma hérnia de um sofredor, mas sim colocar as técnicas cirúrgicas mais avançadas à disposição dessa população mais carente. E foi por isso que eu optei pela política. E eu vejo homens que eu admirava, que eu via, sabia, presenciava, hoje sentados aqui comigo ao meu lado. Isso, para mim, é uma grande honra. Inclusive o deputado Luiz Paulo, que é um deputado já
participativo, assíduo. Nós conhecemos o deputado mesmo antes de qualquer noção de candidatura, de eleição. O senhor é, sem dúvida, um deputado que mostra a cara. O senhor é uma pessoa combativa. E eu, neófito na política, como não? Tenho grande orgulho do senhor estar aqui sentado ao meu lado aqui, nessa justíssima e atrasada homenagem. Quem se beneficiou com isso, deputado? Eu, que tenho a honra de homenagear uma pessoa do seu peso. Nunca imaginei. Nunca imaginei. Não vou ler o release. Eu acho que o nosso irmão mais velho, nosso presidente Jorge Felipe, o fez muito bem, como sempre o faz. Eu quero deixar claro a minha honra de estar aqui e que essa homenagem é justa e atrasada que o município do Rio de Janeiro, através desse requerimento, que acabou sendo de minha autoria, mas poderia ser de qualquer um. Absolutamente todos nós reconhecemos o seu trabalho e devemos muito a isso. Quero deixar um abraço a todos presentes e me colocar à disposição, humildemente, pequeno enquanto político, mas talvez, se eu tiver uma herniazinha aí, a gente opera, uma vesícula, a gente tira com a maior tranquilidade. Tá bom? Muito obrigado a todos. É isso que eu queria dizer. Entregar mesmo. Consignamos aqui a presença da nobre deputada federal Solange de Almeida. Deputada, gostaria de saudar o homenageado. Por favor, deputada. Senhor vereador, senhor presidente da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, a quem saúdo, saúdo a todos os presentes na mesa, que fazem parte da mesa. Eu quero dizer, querido deputado Paulo Melo, que eu estou hoje aqui representando todos os políticos do Estado do Rio de Janeiro que têm o privilégio de serem seus amigos. Quero dizer que não poderia me furtar de agradecer aos vereadores da Câmara Municipal do Rio de Janeiro pela homenagem que estão fazendo hoje ao deputado Paulo Melo, pelos serviços prestados ao nosso Estado. Mas dizer que não existe o deputado Paulo Melo sem o homem Paulo Melo, sem a pessoa Paulo Melo. E que é um grande privilégio para nós podermos estar presentes em mais uma homenagem na sua vida. Poucas pessoas conseguirão conquistar o que você conquistou trabalhando. Nós estamos aqui hoje para lhe dizer que, há muitos anos atrás, eu li pela primeira vez O Pequeno Príncipe. E ali diz o seguinte: você é responsável pelo que cativas. Paulo Melo,
você é responsável pela nossa gratidão, pelo nosso amor, pelo nosso reconhecimento pela pessoa que você é. Parabéns. Gostaria de chamar o nosso grande homenageado, o deputado Paulo Melo, fazer uso da palavra. Eu vou, me permitindo aqui, deixar o presidente da sessão e o presidente da Câmara para o final, cumprimentar meu amigo Brise, presidente do Siduscom, pela sua bondade de estar aqui, meu irmão, querido amigo, um grande professor, pessoa que é responsável pela minha travessia, pela minha chegada até aqui, ele com o doutor Marcelo Alencar, são duas pessoas que eu devo muito, ninguém consegue se superar, só com a vontade é necessário ajudas, e o deputado Luiz Paulo, quando era um desconhecido, e vereador João Ricardo, eu adoro essa palavra neófito, que foi a primeira palavra difícil que eu aprendi. Então, quando eu era um ilustre desconhecido, o governador Marcelo Alencar, tendo seu vice-governador como um fiel escudeiro, me ofereceram todas as oportunidades para que eu pudesse me aperfeiçoar como pessoa humana, como político e chegar aonde eu cheguei. Eu sei que eu sou muito melhor do que era 20 anos atrás, devo muito isso a eles. Sei que estou muito, muito distante do que posso me tornar e tenho buscado perseverar para, pelo menos, chegar perto da linha final. Então, queria agradecer a você, Luiz Paulo, pelas suas palavras, pela sua bondade e, acima de tudo, pela sua amizade. E dizer, se o seu discurso fosse breve, longo, não tivesse meio nem fim, eu tenho certeza do seu voto em mim. Um grande abraço. Queria abraçar meu querido amigo Arthur Bastos, que para mim não tem interinidade, é uma pessoa também lutadora, perseverante, no exercício da Casa Civil, da Governadoria do Estado do Rio de Janeiro, grande abraço, né, nesse ato aqui representando o governador, mas na realidade o que importa é a sua presença, sou muito grato também à sua ajuda, muito obrigado. Queria cumprimentar a minha esposa, a prefeita de Saquarema, Franciane Mota, em breve Melo, por enquanto, Franciane Mota, ela que também presta um grande favor à minha vida pública, que tem sido uma companheira e que aceitou uma missão para entrar numa seara tão desconhecida para ela e assumir uma grande responsabilidade sendo prefeita de um município, onde recai sobre ela o sofrimento, as necessidades, as expectativas dos mais humildes e dos mais necessitados. Queria aqui cumprimentar meu querido representante da Polícia Militar, esta instituição que orgulha a todos nós, que se recupera no seio da sociedade. Eu fiquei muito emocionado, Coronel Aristeu Leonardo Tavares, no dia em que se preparava a invasão do complexo do Alemão, a polícia sendo aplaudida na rua. Nas ruas da cidade, é um grande orgulho, e tenho orgulho de servir e ser líder desse governo que quebra paradigmas e estabelece uma nova política, onde o Estado tem a responsabilidade de oferecer toda a proteção, não importa onde seja. E a Polícia Militar é grande parceira, importante instituição na materialização dessa política de governo e desse sonho da população do Estado do Rio de Janeiro. Queria te agradecer, meu querido presidente Jorge Felipe. Vossa Excelência é um grande amigo de longa data. Eu, já no sobrado do presidente da Câmara, já fiz muitas placas, já fiquei noites tentando dar ênfase norte a uma campanha humilde de quem começava a engatinhar. Tive o privilégio de fazer uma dobrada com a sua filha, candidata a deputada federal. Tive o privilégio de conviver, sabe, da bondade, no seio da bondade da sua família. E agora
só a sua extrema bondade para me brindar com palavras tão elogiosas, e eu te agradeço muito. Te agradeço muito mesmo do fundo do meu coração e espero que um dia, se Deus me permitir, eu possa habitar esse seleto clube de presidentes. Entendeu? Queria aqui, vereador João Ricardo, a minha assessoria preparou, né, o seu currículo e eu fui lê-lo e botei no bolso, porque não existe maior qualidade do ser humano do que a bondade. Quando você, como médico, e não vou chamá-lo de senhor, você, como médico, trabalha nas causas engrandecedoras da alma humana, é médico de um organismo tão importante em comunidades defragladas pela violência e pelos conflitos. Ser médico sem fronteiras é de uma extrema bondade e de uma alta definição de respeito e de solidariedade à vida humana. Então, isso me engrandece. Claro que o Pedro Ernesto, com a figura emblemática da política, orgulha a cada um que milita na vida pública e que tem atividade pública como requisito de melhorar e de fazer o melhor pela vida das pessoas. Mas recebê-la de Vossa Excelência, para mim, é um grande privilégio. Pode ter certeza que eu espero que vou jamais ter que recorrer às suas qualidades médicas para fazer qualquer tipo de intervenção cirúrgica, mas certamente terei um porto seguro quando tiver que recorrer ao ser humano. Isso, com absoluta certeza, acrescenta na minha vida e no meu currículo. Minha querida Solange, meu querido José Carlos, Moisés, Antônio Neves, Proença, Juscelino Cabral, né, funcionários, amigos do meu gabinete, dizer, Jorge, que nós, pelo erro no gabinete, não enviamos os convites que deveríamos ter enviado, mas eu estou muito feliz, feliz, porque tenho recebido muito mais do que mereço. Eu brinco que, na realidade, eu que não tive a oportunidade de ter nenhum diploma, eu não tenho diploma nem do ensino fundamental, o único diploma que eu tenho é uma pré-conclusão do ensino fundamental do primeiro estágio, do supletivo do primeiro estágio, do primeiro grau, quando eu me formei aos 17 anos pelo Movimento Brasileiro de Alfabetização, eu tive e tenho tido a oportunidade de ser diplomado naquela universidade que muitos gostariam, pouquíssimos têm coragem, e aqueles que se habilitam, às vezes, não passam no grande vestibular, que é o vestibular do voto. É o diploma do Tribunal Regional Eleitoral, te qualifica para ser representante da população. Eu estou no meu sexto mandato, eleita a primeira vez com 8.643 votos, a segunda como suplente, sexto suplente com 11 mil votos, na segunda eleição obtive 13 mil votos, então a eleição foi cancelada, eu voltei a ser sexto suplente, e o deputado Luiz Paulo só cometeu um erro, eu não fiquei como primeiro suplente, eu fiquei como titular, porque o PSDB elegeu 5 prefeitos que eram deputados, eu voltei a ser primeiro suplente, mas no segundo turno do Rio de Janeiro, a disputa foi entre o ex-prefeito Conde e o atual governador Sérgio Cabral. Se o Sérgio ganhasse, eu entraria na vaga dele. Como o Conde ganhou, eu entrei na vaga do vice do Conde, hoje, vereador Eider Dantas, que tinha sido eleito pelo PSDB. Então, eu tive a bondade que, na sexta suplência, nunca ter deixado um dia sequer a Assembleia Legislativa. Mas, pelo menos, fui alertado. Tive que correr atrás e, na eleição seguinte, não tive mais riscos. Tive 66 mil votos, 83 mil votos, 109 mil votos e, na última eleição, com a graça de Deus e bondade da população, obtive 121.684 votos. Né? Votos fruto de um trabalho, do respeito às pessoas,
sabe, de uma paixão imensa pela vida pública, de seguir, como disse Luiz Paulo, meus princípios, de ter fidelidade, de não ter medo da adversidade, não ter medo do enfrentamento. Eu digo lá na Assembleia, quando as galerias estão cheias, que é fácil você fazer um discurso para arrancar aplausos, é fácil. Você pode, às vezes você fala o que a pessoa nem sabe que está ouvindo, você tira os aplausos, mas eu aprendi muito com um homem chamado Marcelo Alencar, que o verdadeiro político é aquele que não busca o aplauso, mas que trabalha para conquistar o respeito do cidadão e do eleitor. Então, a gente tem procurado fazer isso, eu estou no meu sexto mandato, presido há alguns anos a Comissão de Constituição e Justiça, eu sou fluminense, mas me sinto cidadão carioca, eu vim para aqui muito cedo, cheguei aqui, Jorge, com 11 anos, eu cheguei na Praça 15 em Cinelândia, eu, durante muito tempo, trabalhei aqui pertinho, 13 de maio, 23, Edifício Dark, hoje José Carlos, presidente da Genersa, está no 23º andar, no andar que eu trabalhei lá, eu era faxineiro daquele andar, era da Maria Esther Peixoto de Ataíde, hoje é a Genersa, onde eu tenho um grande amigo que me ajudou muito na minha trajetória política. Mas eu só tive bondade das pessoas. Deus e as pessoas foram boas comigo. Eu não tenho que ter um recalque da minha vida, pelo contrário, eu tenho que agradecer todas as provações porque eu passei. Tenho que agradecer todos os erros que eu tive na minha vida, que me obrigaram a procurar o acerto. Tenho que agradecer os puxões de orelha que recebi, as broncas que as pessoas que gostaram e gostam de mim me deram e me dão, os conselhos que a todo dia eu guardo como um verdadeiro tesouro, e agradecer as pessoas como a Solange, que me tem como amigo e guarda a minha amizade como um patrimônio. Ser político é, antes de tudo, uma grande responsabilidade. Nós temos os privilégios que o trabalhador comum não tem. Nós recebemos aquilo que o mais humilde da população não recebe. Nós somos tratados como autoridade, enquanto aquele que trabalha, sai de casa de madrugada, muitas das vezes não é respeitado como cidadão. A nós, que fazemos parte dessa elite privilegiada da vida pública, temos que ter uma grande responsabilidade e um senso de gratidão acima de qualquer outra pessoa da sociedade. As nossas ações melhoram ou pioram a vida das pessoas. No anonimato, no silêncio de nossos gabinetes, nós tomamos decisões, fazemos acordos que, às vezes, mudam de maneira radical a vida daqueles que pagam os nossos salários, daqueles que permitem que nós sejamos parte dessa elite antes falada. Então, Jorge, quando nós nos deparamos com pessoas preocupadas em fazer o bem à população, quando nós nos deparamos com pessoas que não querem o poder pelo poder, como é o caso do governador Marcelo Alencar, que fez o que ninguém queria fazer, criou o PED, Programa Estadual de Desestatização, era isso que o Luiz Paulo queria falar, porque hoje ele me embate o tempo inteiro na Assembleia Legislativa, mas já apanhei tanto para defender o governo dele, já tive que enfrentar multidões em frente da Assembleia para defender um princípio que eu acreditava e que melhorou o Estado do Rio de Janeiro, quando, apesar das dificuldades dos serviços, nós temos hoje empresas que você paga e recebe o serviço contratado. Isso foi fruto da coragem, do denodo, do governador Marcelo Alencar. E eu continuei na minha trajetória e desaguei no porto do atrevimento de uma pessoa jovem, audaciosa, chamada Sérgio Cabral. Um homem que não tem medo, que
tem os seus propósitos como parâmetro de vida, que estabeleceu uma política radical na mudança comportamental no Rio de Janeiro, que, como está aqui o coronel Aristeu, não negocia, não transige, não aceita nenhum tipo de intromissão na atividade da segurança pública do nosso Estado. Que hoje, quem tem que ser promovido é promovido sem nenhum tipo de influência. Ninguém opina para trocar ou substituir delegados ou comandantes. Este homem que foi para as urnas demonstrando a sua política e após a eleição, devolve aquilo de mais sagrado que o ser humano pode ter, a esperança, a fé, que teve a coragem, na sua tenra idade, de determinar uma política agressiva, mas, acima de tudo, de respeito a princípios básicos das relações humanas e do processo civilizatório. Tomou o Morro do Alemão. Só quem conhece. Eu sou amigo, até porque sou kardecista e continuo sendo amigo do Tim Lopes. Sei do trabalho que ele prestava e da ajuda. Barbaramente assassinado, torturado no Complexo do Alemão, num território que se imaginava ser inexpugnável. E nós quebramos, Jorge, esse paradigma. Nós, porque eu tenho orgulho de pertencer a este governo e de estar no Rio de Janeiro nesse momento. Como disse o deputado Luiz Paulo, mesmo sendo de oposição, parabenizou e engrandeceu o trabalho da segurança pública. Porque, antes de tudo, somos fluminenses, moramos num Estado que nós queremos que seja o melhor, o Estado que vai ser o teto seguro dos nossos filhos, dos nossos netos, dos nossos amigos, o Estado em que nós vivemos. E que, além da beleza do seu céu a cobri-lo, tem que ter também a proteção das autoridades. E o governador Sérgio Cabral está demonstrando isso. E, no dia de hoje, eu ser homenageado na Câmara de Vereadores da cidade do Rio de Janeiro, da cidade satélite, da cidade holofote, da cidade da cultura, da cidade da moda, da cidade que irradia para todo mundo todas as mudanças do nosso país. É um privilégio muito grande, muito grande. Eu te agradeço muito, muito, vereador. E digo que a amizade que é inalienável não tem preço e que também não se cria de uma hora para outra, começa a ser plantada e semeada com a sua atitude e com o meu agradecimento. Eu espero, no exercício da minha profissão, porque sou um político profissional, tenho orgulho disso, sou pago para isso, sou pago para a população, para que seja profissional e bom naquilo que faço. Do mesmo jeito que quando você contrata uma secretária, você pede as suas referências, quando você vai contratar um advogado, você quer saber do seu currículo. Quando se contrata um político e a população nos contrata, eu acho que a gente tem que ser o melhor e dar o melhor para merecer o contrato que recebemos por 4 anos e nos habilitarmos na sua renovação. Então, vereador, eu espero que eu mereça a renovação que recebi agora. Quero agradecer muito ao senhor, agradecer às pessoas que aqui estão e dizer que Pedro Ernesto, primeiro prefeito eleito pela via democrática, com absoluta certeza, arde no lugar de destaque nas alturas, do lado do Pai Celestial e do arquiteto do universo. Está vivendo um momento glorioso, de júbilo, pela nova etapa que o Rio de Janeiro vive. E que cada um de nós teve e tem a oportunidade de participar. Alguns carregaram as tochas, outros, os fósforos que as acenderam. Então, parabéns a todos os senhores. Obrigado a cada um de vocês. Obrigado a Deus pelas oportunidades. Obrigado a Carlos Chagas, que me apresentou, melhor do que isso, que me apresentou sem a presença ao vereador João Ricardo. E obrigado a você, Jorge Felipe, pela sua bondade,
pela sua grandiosidade e pela sua capacidade de contribuir para o engrandecimento e a melhora do nosso Estado. Feliz Natal! Que Deus possa operar de uma forma na vida de cada um de vocês. Que a solidariedade consiga habitar os corações de cada um de nós. Que a bondade seja um marco definitivo nas nossas relações e na nossa existência. Que a gente acorde agradecendo sem cobrar, porque aquele que tem a oportunidade de fazer é um grande presenteado da bondade divina do Senhor. Feliz Natal, um ano novo cheio de paz, muita prosperidade e que as expectativas de cada um de nós seja atendida pelo merecimento que nós deveremos provar ter. Uma boa noite. Gostaria de, tempestivamente, fazer a leitura de um telegrama que acabamos de receber. Prezado vereador Jorge Felipe, impossibilidade de comparecer ao próximo dia 6 de dezembro, louvo a iniciativa do excelentíssimo senhor vereador Dr. João Ricardo de homenagear o excelentíssimo senhor deputado Paulo César Melo de Sá, a quem parabenizo pelo recebimento do conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto. Aceite meus votos de estima e consideração. Um grande abraço, governador Sérgio Cabral, governo do Estado do Rio de Janeiro. Ao governador, senhor Arthur, transmita os nossos agradecimentos. Muito obrigado. Gostaria de convidar a doutora Gabriela da Silva Queiroz, minha digníssima esposa, que aceitou também esse fardo de acompanhar-nos nessa vida pública, a entregar um buquê de flores, sua excelência, prefeita Franciane Conceição da Mota. Agradeço a presença de todos, aos assessores, à equipe técnica da Câmara Municipal, e quero convidá-los a todos os cumprimentos na sala inglesa, onde será oferecido um coquetelzinho, e tudo isso logo após ouvimos o hino da cidade do Rio de Janeiro, executado pela banda de música do 12º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, sob a regência do maestro subtenente PM Paulo Masson. Com a permissão do meu querido presidente dessa casa, vereador Jorge Felipe, considero encerrada essa solenidade. Muito obrigado a todos. Vamos passar à sala inglesa. Parabéns. Muito obrigado.